a carne estava caro e eu não podia comprar para minha família, então fazia repolho assim todos os dias. Peguei aqui o meu repolho, vamos cortar no meio. Prontíssimo. Corte preciso, meu Deus. Eita! Agora eu vou assim, ó. Eita! Olha só, bonito. Que lindo! Vou colocar tudo aqui dentro. Vai ficar aí no reservado. Depois eu volto aqui com eles. Minha frigideira já tá aquecida aqui, viu, bruxinha? Bora, eu vou só pecar aqui só um pouquinho. E vamos colocar três ovos, bruxinha. Vamos botar um pouquinho só de sal. Pronto, já dei a mexidinha aqui nos meus ovos, que eu criei ele assim, na verdade. Vou colocar aqui uma cebola pequeniníssima, bem ralada. Uma cenoura, tá? Pequena, ralada. Chimichurri a gosto. Eita! Pimenta. Vou colocar aqui mais um pouquinho de azeite. Vamos pôr o nosso repolho, tudo aqui. Ele já tá lavadinho, tá? Que eu lavei. E vamos tampar um pouquinho. E vamos dar aquela refogadinha aqui, ó. Olha, vou mexer, na verdade, né? Tá. Pra refogar tudo muito bem. Vamos colocar shoyu. Tu bota a gosto, tá? Como eu gosto muito. E vamos desligar o nosso fogo. Olha o cheiro. Tá lindo demais isso aqui. As pessoas têm que fazer essa receita na cadeira. Eles vão ver só como é uma delícia. Quando colocar essa receita, eu vou ver lá se os seguidores vão fazer e mostrar. Eu também vou dar uma olhada, porque eu fico olhando lá e todas as pessoas fazem a receita. Oh, meu Deus do céu. Tadinho. Vamos comer. Vamos colocar aqui, ó. Olha. Cadê o ovinho? Olha que lindo. Meu Deus. Pegar o ovinho, coloca em cima. Pronto, bichinha. Olha só. Nossa, esse prato tá divino, hein? Gostou? Sim. É bem gostoso. E é prático também. Oxe, não para de comer não, é? Para nada. Então, bruxinha, é isso. Faça na sua casa, senhor Wilson, viu? Que eu tenho certeza que o Wilson vai gostar. Eu que vou gostar, fazer para eu comer. Eu. Então é isso, pessoal. Faça a minha receita, tá bom? Beijo no coração. Não se esqueça de se inscrever lá no canal e tchau. Ele vai embora. É, gente, ultimamente só fica assim, ó, com a madeira, ó, porque ela leva tudo.